Hoje é 27 de janeiro de 2010, mais uma nevada no Mont Vernon. Nossa, cansa isso, hein? Como ficou azul, que eu já limpei o carro. Limpei o carro lá. As ruas como ficou depois. São 10 horas e 40 minutos. Nossa, cansei. Pô, tá tudo limpando. Olha o carro.